Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal e bora lá! Estou fazendo mais alguns detalhes aqui. Eu vou até deixar uma foto aqui. Anteriormente eu mexi aqui nessa disposição aqui, porque que aconteceu? Essa caixa aqui, anteriormente ela era dessa altura, ó, ela era alta. Aí eu recortei ela um pouco tudo. E deixei ela mais baixinha para deixar igual do Velozes e Furiosos mesmo. Eu vou deixar a foto aí para vocês verem. E vocês vão ver que aqui a escrita minha tava em pé. E aqui ela é deitada, como se a caixa aqui fosse a parte de baixo da caixa, que fosse a lateral. E uma escrita tá tipo de frente para outra, tá vendo? De cabeça com cabeça, ó. Então isso aí eu mudei. E essa caixa aqui eu fiz duas caixas, né? Que termina uma, que começa a outra. E na foto também tem uma etiqueta branca aqui. Só que essa etiqueta eu fiz, mas ela ficou grandinha. Eu vou refazer ela e vou deixar igual a da foto, pequenininha, tá bom? Tô fazendo alguns detalhes. Mexi mais alguns detalhes lá atrás. Aqui eu acabei de imprimir os cilindros do nitro, né? Aqui. Tô fazendo os adesivos também. Aqui eu acabei de imprimir também aí na imagem. Ah, dá pra ver que tem um aerofólio. A parte. Isso aqui é coisa de Colossus, tá? Que eu já imprimi tudo junto. Ah, tem um aerofólio dele do carro, né? Só que aqui deu um problema na minha impressão. Eu vou refazer, tá? Falhou aqui, ó. Então tem a parte do aerofólio que fica bem aqui, ó. Eu tirei as medidas mais ou menos do aerofólio do carro. Fiz o aerofólio mais ou menos parecido. E ele vai ficar aqui, ó. Aí depois vem as. Como fala? As fitas, né? Que eu uso fita de cetim pra fazer aqui, ó. E é isso. Então vou montar praticamente aqui o cenário que ela vai carregar. E praticamente vai estar terminado. Vou só. Isso aqui é uma peça que não vai ser usada. Isso aqui é só cenário, né? Pode ser que eu só arranque isso aqui, dou uma acabada, porque não perdeu muito. Tá vendo? Mesmo assim ainda tá bonitinho. Nem não uso até esse aqui, só tenho que lixar, pintar, fazer todo o trampo. E é isso, tá bom? E ó. Já tirei as peças, tá? Aqui a lateral da asa dele, as duas laterais, as duas bases, né? Que vai presa com na tampa do porta-mala e a asa mesmo, né? Aí, como eu disse, a asa ficou um pouco menor. Eu vou ver se eu vou deixar assim mesmo ou se eu faço só uma parte aqui e soldo, ou eu dou acabamento nela. Tá, ela perdeu uns 5 milímetros aqui no final, deu erro na impressora. Como eu tava fazendo, como diz, deixei imprimindo à noite, então deu esse problema e eu nem pude ver. Então agora eu vou praticamente ver o que que eu vou resolver disso aqui. Dependendo se eu tiver que mandar só refazer essa peça, é bem tranquilo. E é isso, beleza? Vamos ver o que que eu vou. Aqui a mesa tá bem bagunçada. Porque esses dias eu também nem gravei porque deu pau no meu celular e eu comprei um celular novo, que o meu deu problema, mas eu já mandei arrumar. Então, eu tô transferindo os dados, tudo ainda. E é isso aí, beleza? Já já eu mostro mais alguns detalhes. Eu tô com uns. Já lixei aqui tudo, né? Vamos falar, as garrafas, os cilindros de nitro. Agora eu vou dar um fundo preto, tá? Vou envernizar de preto e eu vou tentar fazer uma tinta cromada, que não sei se vai funcionar. Tá um efeito mais cromadinho. Vamos ver. Então vamos pintar todas essas garrafas aí e vamos ver se vai dar certo. Tá aqui já o meu aerógrafo, a tinta, então já vou pintar, envernizar. Aí amanhã eu vou, são vários processos para tentar chegar no cromado, dura uns 3 dias aí. Amanhã tem que bater a tinta cromada, esperar secar e depois envernizar depois de um dia, tá bom? Vamos ver se eu consigo chegar num próximo disso. Bom, aí ó, tá envernizado, tá? Ó, tá um espelhão. Aqui. Agora eu vou esperar secar. Aí eu vou dar uma polida e depois eu aplico a tinta cromada por cima. Mas tem que estar bem sequinho, só amanhã agora. Já que eu dei uma camada, isso aqui pintar com aerógrafo fica bem bem uniforme, porém é bom deixar secar. Aí amanhã eu bato um cromadinho nele aí pra ver como vai ficar o resultado. Tá ficando Bom, legal, hein? aqui eu fiz a peça lá, fiz a continuação, só que por obra do destino a peça saiu maior, ó.
Não sei por que que saiu mais. Aqui, tipo. O tamanho é certinho, a curvatura, mas é um pouco maior. É diferente. Como é uma peça de, vamos falar, cenário. Não é uma peça que vai ser usada num carro. E vai acabamento ainda. Vou fazer algumas coisinhas. Então, beleza. Então vai dar certinho isso aqui. Bom, já fiz o ajuste técnico. Aí, ó. Já fiz no tamanho. Ficou belezinha. Já era. Então a asa já tá feita, que ela tem uma curvatura, ó, tá vendo? É só lixar e praticamente já tá pronto. Ah, vamos lá. Eu pintei, eu achei que já tá bem seco o verniz. Ele tá meio molinho ainda assim, se meter a unha, fazer força. Mas já o toque já tá bem bom e ficou... Olha o brilho disso daqui. Dá pra ver o reflexo da lâmpada, do celular. Deixa eu acender aqui a lâmpada, a luz. Olha isso aqui, ó. Tá um espelho. Agora eu vou tentar dar uma poeirinha de cromado pra ver se vai funcionar. Vamos ver. Se der certo, vai ficar legal. Se não, paciência, não tem como cromar. Olha só. Isso aqui foi a primeira demão. Uma poeira, ó. Ficou... Cara, até que tá cromado, hein? Olha. Aí agora eu vou dar uma polida. Vou dar umas três demão e dar uma polida, porque ele ainda tá escuro. Mas, ó, vou pegar uma chave aqui só pra ter noção, ó. A cor de uma chave... Que é cromada com a cor dele, ó. Tá um pouquinho mais escuro, mas tá ficando bom. Acho que vai dar certo. Olha só como ficou cromado, hein? Pior que tá ficando bom mesmo. Não é aquele cromado industrial, né? Mas, cara, olha isso aqui. Vou pegar um objeto cromado aqui, um maior, pra ver aqui, ó. Por que essa régua? Que ela é meio cromadinha. Olha isso aqui. Tá vendo? Olha só. Agora eu vou dar outra polida e depois da última demão. Ruim que na hora que joga o verniz, eu acredito que vai dar uma matada no cromado. O verniz ele tira um pouco do brilho, mas vamos que vamos. Tá ficando bom. Porque o cilindro do Supra, do Veloz e Furioso, ele é cromado, né? Então vou tentar fazer cromado. Pronto. Aqui, ó. Já lixei. Ah, vou dar mais uma quebradinha de lixo, mas já lixei bem o aerofólio. A parte de baixo tá aqui já colada, ó. Dá pra ver a emenda, aqui em cima dá pra ver a emenda também. E é isso aí, ó. Então, aqui aquelas as abas laterais. E tem um suporte que tá ali. Eu não vou pegar agora pra mostrar, depois eu mostro, ó. Tá ficando legal, hein, ó. Dá mais uma quebradinha de lixa. Ele é bem preto e aqui tá fosco, ó. Bom, aqui tá o aerofólio que eu fiz, tá? Ele vai ficar preto, porque isso aqui é, como eu disse, na foto aqui, ó. Tem uma foto, tá vendo? Aqui é ela e ele tá bem aqui, ó. Então ele vai ficar e tá embrulhado com plástico bolha, né? Então ninguém vai ver. Então aqui eu lixei. Vou bater uma tintinha por baixo, mas é o de menos. Aqui preto fosco mesmo, não vou pintar nada. E vou embrulhar depois com plástico bolha, fazer um negocinho pra deixar mais ou menos parecido com isso aqui, ó. Beleza? Então aí vai vir, vai lá pra cima, ficar nesse canto aqui, ó. E os nitro, o negócio lá eu já... Bati verniz, tô esperando secar. Isso eu vou mexer. Hoje é sábado, então só vou mexer segunda. Beleza, pessoal? Quem tá curtindo aí, deixa um like, deixa um comentário e bora pro próximo vídeo. Valeu e falou. Tchau, tchau.